Para os senhores, um gazpacho com picles de frutos nossos crocantes. A ostra é o mais refrescante de todos. Esses já são bem mais. Essa sequência é um pouco inspirada numa viagem por algumas cidades aqui no Brasil. Nós começamos aqui no meio. Então, tem um buraco de codorna com um tutu de lentilha preta. Então, a gente parava lá. Cervejais na brasa, temos cenoura baby, alho poró, pouquinho, caldo de molho de frango com cenouras tostadas na brasa. Ela tá até rindo ali, né? Insulina, tem insulina lá? Tem.